Rodrigues. Agradeço a presença do deputado Roberto Andrade, deputado João Magalhães. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares, convoca os membros para a próxima reunião extraordinária, amanhã às 14h30, com a finalidade de apreciar a pauta. Determina a lavatura dos trabalhos e determina a lavatura da ata e encerra os trabalhos.